Olha só, gente. Começaram a limpar desde lá de cima. Já estão aqui do lado da casa de mamãe, da casa de Dona Leni. Eu achei que não poderia isso, porque a gente ainda tá aqui, ainda tem morador aqui. E tem criança, meu filho. Tem 1 ano só. E aí eles vão limpar isso tudo aqui. A gente vai ficar bem no meio. Já é uma poeira doida aqui. Aí vai formar mais poeira ainda. E vai prejudicar meu filho, com certeza. Ficar respirando essa poeira fina. E a mim que tenho asma.